Oi, gente, tudo bom? Pessoal, no vídeo de hoje eu quero compartilhar com vocês alguns presentinhos que eu recebi. Como vocês sabem, né? Talvez nem todos, mas assim, eu fiz aniversário dias atrás, foi dia 8 de novembro. Olha, eu aqui pensando, que dia foi mesmo? Foi dia 8 de novembro, gente. Eu fiz aniversário e aí eu recebi alguns presentinhos, né? E quero mostrar pra vocês, compartilhar isso com vocês. Agora sim, gente, muito importante. Antes de mostrar, eu quero deixar aqui bem claro, né? Quero frisar aqui que a ideia do vídeo não é ficar ostentando, né? Nem ganhar presentes, nem os presentes em si, não, nada disso. A ideia de mostrar pra vocês é porque pra mim é uma forma de eu agradecer mais uma vez, né? Porque já agradeci, mas de agradecer mais uma vez essas pessoas que pensaram em mim com carinho. E outra coisa muito importante, gente, que presente também, não é porque a pessoa não te deu um presente, né, que significa que ela não pensou em você, que ela não teve carinho por você. Isso não tem nada a ver, gente, absolutamente, pelo amor de Deus. Às vezes a pessoa te ama tanto, gosta tanto de você, tem tanto carinho por você, mas não tem condição de te dar um presente. Só que olha aí, na verdade, né, o presente mesmo, mais importante, maior, já está nesse sentimento que ela sente por você. Então, assim, as coisas, né, materiais e tal, são só uma demonstração, mas você pode demonstrar de outras formas também, tá? E só mais uma coisa, gente. Ô, meu pai, começa logo. Mas ó, só mais uma coisa. Valores também, gente, não tem nada a ver, tá? Às vezes você pensa assim, ah, eu tenho que dar um presente para alguém que eu goste, né? Tem que ser um presente caro, alguma coisa grande e tal. E não, gente, isso não tem nada a ver. Você pode, né, escrever um bilhetinho, escrever uma cartinha pra pessoa, isso já é um presentaço. E você não precisou pagar nada por isso. Então, as coisas que eu vou mostrar aqui, não, nenhum deles é maior ou menor do que o outro, sabe? Olha que presentão, e o outro, olha que presentinho. Não, eu falo assim presentinho porque é lembrancinhas, né? Meu jeito de falar carinhosamente, mas não, não, como é que se diz? Não tirando o valor das coisas, porque tudo aqui pra mim, né? Tudo que eu recebi foi muito importante e não tem essa, gente, de ser maior ou menor de preço. Inclusive, gente, se você for me dar um presente, não me conte o preço, não me fale, olha, custou tanto, gente, porque eu não me importo com isso, sabe? Sinceramente mesmo, o valor assim das coisas não me interessa, pra ser bem sincero. O que me interessa é o gesto, né? Então você pode me dar uma coisa de R$ 1 e uma coisa de 100, que pra mim vai ter o mesmo valor, o carinho, né, a gentileza, o gesto, tá bom? Bom, e agora sim, tendo frisado isso, gente, agora sim, né, vamos de fato para o vídeo. Então bora lá, deixa eu começar a mostrar as coisas pra vocês. Bom, deixei as coisinhas aqui atrás, gente. Uma tá até já na minha mão, né? Pra facilitar, pra eu já pegar, né? Senão eu esqueço. Mas enfim, gente, eu ganhei. Olha só que belezinha. Tive que colocar as duas mãos aqui, gente, pra focar, senão não focava de jeito nenhum. Mas então, ó, é um óleo essencial de lavanda. E esses olhinhos, gente, são excelentes. É ótimo, é terapêutico, né? Porque é pra você relaxar. Minha cunhada disse pra eu passar uma gotinha assim na mão, aí esfrega a mão, né? Sinto o cheiro e tal. Posso também fazer uma massagenzinha nos pés, nos meus, né? E também no da Joaninha. E isso daqui, gente, nossa, é muito. Ó, primeiro que é muito cheiroso. Deixa eu tirar aqui da caixinha. É muito cheiroso, gente. E é um potinho assim, ó. O frasco é pequeno. Opa, ó, blogueira. Mas ele rende muito, porque como eu disse, né, é só uma gotinha. E aí, ó, pra não ficar nas minhas palavras, eu vou ler aqui. Aqui tá especificando, falando tudo, né, direitinho sobre o óleo, mas eu gostei dessa parte, ó. É um óleo relaxante que emana paz e calma. É benéfico para todos os tipos de pele, oleosa, seca e sensível. Aí aqui, ó, que eu gostei também. No banho, em massagens ou escalda-pés, alivia a fadiga, relaxa, estabiliza as emoções e favorece o sono. Então, gente, só coisa boa, né? Imagina, engraçado, né? Num frasquinho assim pequenininho tem tanta coisa. Mas enfim, eu adorei, viu, Silvia? Eu gostei muito. Ele, gente, realmente é muito cheiroso. Eu confesso que eu tô até com dó de usar. É muito cheiroso, mas tem que usar, né? Ah, dá também, a minha cunhada falou, pra você colocar
como é que se diz, naqueles, sabe, difusor? Ela até tem um pequenininho assim de porcelana, você pode colocar, né? E aí aquele cheiro vai te dar, né, que vai ficar no ambiente, vai te relaxar. Enfim, gente, são vários benefícios, mas é muito legal, né? Eu achei muito chique. Nos melhores frascos estão os melhores perfumes. Mas enfim, gente, esse foi o presente da Silvia, eu adorei. Bom, esse daqui, gente, não vou falar nada, só vou mostrar. Mentira, né? Que eu não vou falar nada, vou falar. Gente, olha que gracinha. É a Xiaoxi. Minha cunhada, Ariane. Um beijo, Ariane. Muito obrigada, né? Mais uma vez. Ela me deu essa... É um pratinho, tipo uma cumbuquinha, né? De porcelana. E ela comprou na Dais. Olha aí, dona Dais. E é tão bonitinha, gente. É minha cara, né? Não tem como negar. Porque é a Xiaoxi todinha aqui, ó. E aí ela até falou assim, olha, vou te dar e você pode, de repente, passar pra Joaninha, né? Pra comer papinha. Mas, gente, eu não vou aguentar. Essa aqui eu vou colocar na parede. Porque como é de porcelana, eu não quero que quebre. Então eu vou arranjar um cantinho bem especial aqui em casa e vou colocar, né, como decoração. Porque é uma decoração e uma decoração afetiva, né? Porque ela deu com todo carinho. Então, assim, né, vale a pena eu preservar, deixar bem guardadinho, bonitinho. Lindo, né? Eu adorei. E ainda da minha cunhada, ela me deu, peraí, esse... Olha, gente, eu não sei falar inglês, meu pai, scrapbook. É esse caderninho aqui, ó, que é pra eu colocar dentro, as folhas são assim, ó. Eu adoro essa cor, gente, gosto de coisas assim. É, inclusive a cor da minha unha, que eu pintei uma só, não sei quantas semanas. Mas enfim, ó, o caderninho, a ideia é colocar fotos, né? Ela tem um desse daqui, que quando o neném dela, o Samuelzinho... Um beijo, Samuelzinho! Quando ele fez um aninho, ela colocou várias fotos, né, da festinha e cada um da família deixava um recadinho pra ele. Ela fez isso no aniversário de 1 ano e de 2 anos dele também. E aí ela me deu um, né? E eu já disse pra ela que eu vou imitar a ideia. Então eu adorei, gente. É mó bonitinho, né? E aí eu vou customizar com as fotos da Joaninha. Acho que vai ficar bem legal. O próximo, gente, tcharam, oh. Quem viu aí um tour que eu mostrei aqui, o quarto, né, quando a gente baixou o berço, um tour não, é um vlog, né, e aí nesse vlog eu mostrei a nossa cama e mostrei que não tava combinando as fronhas com o lençol, que era uma cobertinha, né, que eu ganhei da minha irmã, mas enfim, os problemas de não combinação acabaram. Porque olha só que bonito, gente. A minha sogra me deu esse jogo aqui de cama. Muito bonito. E eu realmente, eu não tenho muita roupa de cama, né? Olha, gente, o meu lençol guerreiro que eu trouxe lá da Paraíba, né, lençol de elástico, rasgou esses dias, de tanto que eu usei. E eu só tinha ele. Depois minha irmã Priscila me deu esse aqui, ó, que eu já mostro pra vocês. Mas enfim, né, eu tinha só um joguinho da Paraíba. E um lençol que eu comprei o tecido, minha sogra costurou. E mais um que era da minha irmã Priscila, ela usava e depois ela me deu, né, em ótimas condições, claro. Mas enfim, só tinha isso, né. E aí agora eu ganhei esse aqui da minha sogra, deixa eu abrir pra mostrar pra vocês. Ah, é dessa marca aqui, Santista, ó. Diz que é bom, né, dizem que é bom, é uma marca boa, as coisas são boas, né, dessa marca aqui. Mas vamos lá, né, vamos ver, ó. Olha que lindo, gente. Eu amei os tons, olha. Nossa, combinou muito comigo, porque eu gosto de coisinhas assim mais neutras. Eu achei muito lindo. E aí você vai... Eita, meu Deus. Você vai abrindo o pacote aqui, ó. Vai surgindo coisa. Aqui tem as fronhas. Ó, que lindas, gente. Vieram duas fronhas, né? Bem grandona. Muito bonita. Ó, a outra tá aqui. E aí o lençol, né, a barra do lençol, a bordinha, tem esse azul aqui que também tem nas fronhas, né. É muito bonitinho, ó, ele é mais... Vocês vão ver direitinho na minha cama, né, em um vlog, em algum vlog aqui do canal, em algum momento. Mas, ó, que bonitinho, né, uma gracinha. Vou jogando aqui, gente, tô jogando na cama, tá, não é no chão, não. E aí, ó, essa é a parte de baixo, o lençol de elástico, gente. Como eu estava precisada disso, meu pai. Agora eu tô olhando aqui pra minha cama que eu tô com um só, né? Um rasgou, então tem um e esse aqui que eu ganhei, dois. Então, dona Maria, um beijo. Muito obrigada, né, mais uma vez. Que Deus abençoe, vai me ajudar demais aqui em casa, né? Então, assim, é um presente para o lar. E por falar em lençol, né, gente, a minha irmã Priscila me deu também um jogo de lençol faz tempo.
E eu ainda não usei. Gente, eu ganho as coisas com dó de usar, mas eu vou parar com isso. Eu vou usar, inclusive eu tô usando lençol de elástico e já também tô usando as fronhas, já mostro pra vocês. Mas enfim, ela me deu esse jogo aqui, olha que lindo, né? Os dois são lindos, então eu tô assim, tô passando bem de coisa de cama agora, roupa de cama, né? Então ele é assim, ó, esse azul marinho com esses desenhos meio que geométricos, né? E aí a barrinha é assim, ó. Nossa, muito bonito, né? Eu vou usar ele, vocês vão ver também em algum momento aqui no canal. E aí o lençol de elástico, gente, tá aqui na minha cama. Minha cama também é uma bagunça, meu pai. Não sei se mostro, não sei se mostro, não sei se não mostro. Mostrei, gente. O lençol está ali, ó. Mostrei, gente. Então aqui está, né, o lençol de elástico, esse azul marinho. E as fronhas, olha que bonitas que estão ali, né? Olha de pertinho, gente. Tá amarrotado porque a gente tá, né, já dormiu. Mas olha só, muito bonito, né? Então, ó. Coloquei ali de volta. Vira, gente, que bonito, né? Eu afastei a bagunça pra cá e dei uma esticada no lençol, que eu não sou boba nem nada, né? Pra mostrar pra vocês. Tô brincando, gente, brincando. A bagunça é a vida em movimento. Mas enfim, gente, eu amei esse lençol. Então, Priscila, um beijo. Muito obrigada mais uma vez, né? Que Deus abençoe. E é isso, gente, muito lindo, né? Bom, como vocês estão vendo, né, ó, o que a gente ganhou, gente do céu. Misericórdia. Olha isso, gente. Oh, meu pai. Ganhei, ganhamos esse liquidificador aqui, ó, da minha irmã Vivian e do meu cunhado Dinho. Então um beijo, Vivian e Dinho, que Deus abençoe, muito obrigada mesmo. Isso aqui vai ajudar demais em casa. É um beijo pro Luquinhas e pro Gui também, né, que eles também vieram trazer o presente. E gente, olha, o meu liquidificador, eu já falei pra vocês, né, que ele tá, como é que se diz? Ele tá só o que suco, né, o bichinho, ele já faz tempo. Quem me deu foi minha cunhada Silvia, né, um beijo de novo, Silvia, que eu já mandei beijo pra ela no começo, que me deu o olhinho de essência. Só que assim, ela me passou, sabe, na camaradagem, né, era dela, já tava usado, mas ainda tava batendo, normal. Então, como a gente tava sem nenhum, ela me deu. E eu usei por muito, muito tempo, então ajudou demais, Silvia, durante muito tempo, viu? Mas aí, como eu disse pra vocês, como ele já é antigo, ele já não estava mais batendo. Quando eu batia vitamina, por exemplo, de banana, eu nem fiz mais, porque ficava, né, os caroços de... os pedaços de banana, suco de manga, ficava os pedaços de manga, porque ele não estava mais batendo. E às vezes eu fazia bolo nele, mas na hora de misturar o fermento em pó, por exemplo, eu sempre misturava com a colher, porque ele não tava mais, né, não aguentava bater a massa. Mas enfim, esse probleminha acabou-se, porque ó, a gente ganhou esse daqui. Eu tô mostrando na caixa, né, deixa eu mostrar o liquidificador que tá até aqui, ó, eu deixei pra facilitar. Mas assim, é da marca Mondial, que é uma marca muito boa. É, e aí ele é de... deixa eu mostrar, né, gente, peraí. Ó, gente, pra mostrar melhor pra vocês, até coloquei ele aqui em cima da cômoda, né? Pra mostrar bem direitinho. Então aqui, ó, é de aço inox, né? Bem bonito, combina com as nossas coisas. Aí esse botãozinho aqui, ó, é pra girar, né? Pra você colocar na velocidade que você quer. Aí vai do 1 até o 12. E aí vem com esse copão enorme. Aí tirando aqui, ó, a tampa, né? Bonita. E aí, tirando aqui a tampa, ó, tem esse negócio no meio, que geralmente todos, acho que todos, né, hoje em dia vem com isso daqui, que é pra você bater fruta, né, pra, enfim, pra você colocar aqui e não sair o bagaço da fruta, só o suco, né. E aí, gente, ó, como ele é enorme, e, ó, tá vendo? Nossa, ele é muito grande, ele tem 2000 ml, e aí, né, dá 2 litros, olha que grandão, ó o tamanho da minha mão perto, meu pai, nunca tive um liquidificador tão grande. E aí ele tem esse turbo aqui, ó, que aqui diz que é de limpeza, né? Enfim, gente, mó bonitão, né? E muito prático. E, gente, eu já usei, viu? Já estreei o liquidificador e ele é muito bom. O que eu adorei é que ele é silencioso. Então, assim, eu posso agora tranquilamente fazer os meus bolos de manhã, né? Porque eu acordo super cedo por conta da Joaninha. Então, às vezes, é, sei lá, 6 da manhã, 6h15, eu quero bater um bolo. E aí eu fico preocupada, né? Porque apartamento, vocês sabem como é, tudo pequenininho. E o meu antigo liquidificador fazia bastante barulho. Então, agora eu posso bater, né, meus bolos de manhãzinha, ou até à noite, porque, como eu disse, é bem silencioso. Então, nossa, eu adorei. Bom, gente, agora o penúltimo item. Pequenininho.
mas extremamente importante. Para quê? Para o meu trabalho no YouTube aqui com vocês. Isso aqui, gente, é uma bateria, né? Uma bateria de câmera, ó, a blogueira. E eu ganhei essa bateria do Luciano, né? Ele comprou, porque eu sempre falava, ai, Luciano, preciso de uma bateria pra câmera, porque às vezes eu tô gravando, gente, acaba a bateria bem no meio. Aí eu tenho que esperar não sei quanto tempo até ela carregar pra eu voltar a gravar. Às vezes já passou o clima, às vezes, sei lá, começa barulho, enfim. Então, assim, gente, eu realmente precisava de uma dessa há muito tempo, mas eu ficava protelando, sabe? E aí ele foi lá e comprou sem me falar nada, foi uma surpresa. Então, nossa, Luzinho, um beijo, te amo. Então, assim, vai me ajudar muito no trabalho, né? Sem contar que o Luciano também pode usar, que tá gravando, né, os vídeos, as aulas pro trabalho dele. Então, ele vai usar isso aqui também. Bom, e agora, enfim, né, o último item, gente, desses presentinhos aí que estou mostrando pra vocês é o quê? Tcharam! Celular, gente. E assim, o celular que eu tinha já é bem antigo. E inclusive, eu nem conseguia fazer muitas coisas no Instagram, coisas assim que eu pretendo, né, mexer, porque vai, né, faz parte do trabalho e tal. Eu não conseguia fazer, não conseguia baixar mais aplicativos, porque além dele ser um pouco antigo, né, diz que não cabia mais na memória. Enfim, gente, já fiz de tudo, já excluí, já, ai, meu pai. Mas continuando, ele já era bem antigo. Inclusive, eu usava ele antigamente pra gravar os vídeos aqui do canal, né? Quando eu morava na Paraíba. Então, assim, o bichinho já foi bem, bem usado. E ele está, né? Porque eu não joguei fora. Mas ele está, assim, bem debilitado agora, né? Já tá antigo, já caiu bastante, enfim. Então, pra essas coisas de trabalho, quem trabalha, né, com redes sociais, YouTube e tal, entende, né, que é um, como é que eu posso dizer, é um item importante, né, pro nosso trabalho. Então, gente, o Luciano me deu esse celular aqui, ó, é um celular, assim, em comparação com, né, esses iPhones e não sei o que que tem aí no mercado, é um celular simples, né, da Samsung, mas pra mim já está ótimo, tá super valendo, e agora eu posso fazer as lives com mais qualidade, né, as lives aqui no canal pra vocês. Posso, sei lá, postar fotos e coisas no Instagram, que, né, a propósito, eu vou deixar meu Instagram aqui, gente, sigam lá, pra gente se conectar ainda mais, né, porque eu pretendo fazer, sei lá, ao vivo, transmissões, gente, ao vivo, né, lá no Instagram, lives, né, lá no Instagram também. Tô sempre agora tentando postar stories, né, durante o dia. Então, assim, me sigam lá no Instagram, né, que aí vocês vão ver utilizando esse garotinho aqui. E, nossa, gente, foi um presente, assim, que veio pra facilitar, né, o meu trabalho. Então, eu sou muito grata, né? Muito obrigada, Luzinho, mais uma vez, né? E, gente, como eu digo, né? O que é meu é dele, o que é dele é meu. Se ele precisar, tá aqui. E como eu vou usar mais para trabalho, né? Então, assim, vai me ajudar muito, né? Então, tanto para o meu prazer, lazer, quanto para o meu trabalho, que também é um prazer fazer, né? E, enfim, gente, ó, graças a Deus, né? Isso aqui vai ajudar bastante. E bom, gente, então é isso, né? Esses foram os presentinhos que eu quis mostrar pra vocês. Como eu disse lá no comecinho, todos são de extrema importância pra mim. E se eu não tivesse ganhado também, estaria tudo certo. Gente, ó, no dia do seu aniversário, só da pessoa lembrar de você já é um presente. Então não precisa mesmo dessa, né, de coisas materiais, igual eu mostrei pra vocês. Mas foi um agrado, né, que minha família quis fazer pra mim. Então, assim, eu agradeço de coração, fiquei muito feliz e mais contente ainda que tudo que eu ganhei aqui eu vou poder usufruir dentro de casa, ou seja, a família inteira vai se beneficiar, né? Inclusive o celular, porque, como eu disse, é trabalho, né? E se eu trabalho, eu vou, né, receber a consequência, né, do trabalho, é o salário. E aí, com isso, eu posso fazer coisinhas pra Joaninha, né? Pra mim, pro Luciano, enfim. Então, só gratidão, gente. A ideia de mostrar essas coisas com vocês é uma forma de agradecer a essas pessoas que fizeram essa gentileza pra mim e pra minha família, tá bom? Então é isso, gente, como eu já disse, se vocês gostaram então do vídeo, curtam o vídeo, compartilhem com os amigos,
se inscreva aqui no canal se você ainda não for inscrito, hein? Se quiser me dar um presente, se inscreva aqui no canal e acompanhe também, né, os vídeos. Quem sabe a gente chega, né, aos 100 mil inscritos um dia aí. Vou ficar muito feliz se isso acontecer. Vai ser um presentão. Mas já adianto que todos vocês que estão aqui já são presentes pra mim na minha vida. Inclusive, eu aproveito pra agradecer pelo carinho, gente, das mensagens que eu recebi lá no Instagram e também aqui no YouTube, né, por conta do meu aniversário. Muito, muito obrigada, gente. O carinho de vocês, o carinho da minha família, dos amigos, é o maior presente. Isso, sabe, sem sombra de dúvidas. E agora sim, gente. Agora sim é isso, ó. Depois do EI, do terceiro EI, isso é que eu vou finalizar o vídeo. Mas tudo bem. Beijo, gente. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.